planted. The treta has been planted. Tem até um C4 aqui de tanta maldade. Tá que nem aquele desenho do Pato Donald, do Pateta, que fica um diabinho do lado e um do outro. Só que aqui é um diabinho de cada lado. Aqui é o diabo de cada lado, exatamente. Aqui só tem diabo, na verdade. Vai lá, cara! Mas vai, cara! Dá um headshot nele! A mulher vai saber que foi você! Fala que foi ela! Atropela, ninguém vai ver! Calma! Aperta o botão! Peço por mim, cara! Ele vai explodir, não vai doer! Bora, que agora eu quero sentar o dedo. Tem alguém lá em cima, olha aí. Não, não tem. Tem. Nenhum zumbi aqui. Que decepção. Pois é, né? Eu vim aqui querendo sangue. Se não tá aqui, tá em Cherno. Se não tá em Cherno, tá em Balota. É, se não tá em Balota, tá em Berezino. Aí começa. Aí a gente volta. Rodou o mapa todo, vamos voltar a Stereo, quer ver? No chão, aí se você acordando. Tipo, uma horda mesmo. O que o Mubrak fala que ele acha que seria massa se tivesse, tipo assim, tempo em tempo vem uma horda. É, exatamente, tipo uma invasão em tareado, uma zona elétrica. Opa, opa. Aqui, ó, o cara tá aqui do lado. Fecha o pão. Ah, foi mal. Ah, ele caiu. Morreu. Ui. Morreu. Ah, pronto. Eu entendi, cara. Mata e o outro não mata no. Coçou a mão, né, cara? O diabo, viu só o diabinho essas horas aí, ó. É. O diabinho fez coisa aí. O diabinho aqui tava no meu ouvido sussurrando assim. Mata ele, cara! Diabinho aqui. Estraga o velório. Não importa o que os outros falaram, mata. Corta ele no meio, porque isso aqui na verdade era pretinho, cara. Não tem muito negro que joga de preto. O Raito eu sei que joga de preto. O Raito, bate aqui, ó. Vou ver aqui, ó. Você ficou sabendo do cara que tava de auto rover e o galo deu um tiro nele, né? Aham. SVD, tá. O cara quase. Lá tem zumbi lá na frente, ó. Aham. Indo deitadinho. Ou é o cara, né? Eu acho que é zumbi. Nossa, não, nem tô lá não, cara. Eu tô aqui em Stary, na trade. Vamos, irmão. É, a gente já sobe aí. Olha lá o cara aí, ó. Tá com gold mod ainda? Hangar. Onde? Ah, não, dentro do hangar, primeiro andar, primeiro hangar. Hangar, cara. Hangar, cara. Primeiro, primeiro andar, olha lá. Ali. Eu não tô vendo não. Olha lá, reto, cara. Aqui, cara. Aí, pronto, já. Paro. Tem um chest pra gente. Ai, teto. Não? Ai, onde? Matei. Ele me acertou. Aham, eu ia dizer, caralho, o cara tá. Ah, não, acho que foi o carro que me acertou. Não, se fosse o carro, você tava fudido. Se fosse o carro, você tinha partido. Você já era. Não, tô falando do carro, me acertou, tipo, me espremeu. Ah, tá, te bateu. Nossa, dei tanto tiro no Bob, rapaz. Coitado. Vai até tomar Abraham um Augusto. Esse aqui era o Leozinho. Mas é o Otto tá aqui, deixa eu matar esse. Ui, pensei que ia estar rebatendo o Leozinho. Tá, vou. Outro era o Jorge Alexandre. Jorge Alexandre. Precisa de blood bag? Tipo. Eu tenho blood bag aqui, se quiser. Deixa eu sair do carro. Mas meu cara tá aqui cheio de dores. Deixa eu fazer. Já tem os corpos aí, foda-se. Quer que faça um body bag? Não precisa não. Tá, qualquer coisa passa aí mais uma tarde, roda tá aí. Subindo. Se precisar. Subir pra estar. Bebida aí, quem quiser. Vou subir ali pro Cherno pra estar. Ou por ereto, né? Pra voltar tudo. Claro. Fechou. Não, vai por Cherno que vai mais rápido, já chega mais rápido lá. Aí pega. Nossa, acho que deve dar uma tristeza muito grande de morrer assim, que nem o outro cara. Não, deve dar uma tristeza chegar uma SUV armada, não tem o que fazer, tá ligado? Pra fazer o quê? Pra fazer o quê? Tô com uma Winchester, ela tá vindo na minha direção, atirando. O cara não pode nem dar um tiro na cabeça, velho. Eu desci tanta bala nele. A gente nem viu o cara. Enquanto, tá.
que ainda tem 900 balas aqui, mas 5 caixas. Meu Deus do céu. Valeu, Dora. Pra que valeu, tanto, Dora. Cara? Ah, é. É pra explodir um helicóptero se aparecer aí. Não. Explodir uns 3 pra explodir. A gente ainda tem mais 50 aqui, cara. Nossa, cara, coitado de quem cruzar o caminho. Nossa senhora. Pô, mas deixa eu falar, esse programa que vocês têm é open? Open Broadcast. Ele é hackeado? Como é que é? Nada, não, é de graça, velho. É... Mas tem todos os recursos? Tudo, fazer live? Tudo, sim, tudo. E tudo, é muito tudo, mais leve. Muito mais leve, muito melhor. A qualidade de som é muito melhor. Não. Nossa. Valeu, cara. Por isso que vocês têm que ir na frente, né? É, adivinha que tá no... Você vê qualquer ser vivo, mano. Inclusive uma Civic preta. Não, a gente já pegou o real. Galo, pode matar qualquer coisa. Passou a Fastpaw, morreu. Fastpaw também? É, então beleza. Hoje estamos non-friendly, non-hero. Nem um pouquinho. Hoje é bandidagem. Hello. Ah, eu só queria ajudar umas pessoas. Hello, I'm not friendly. Frank? That's you? Os caras, quando vê o Frank, os caras chegam tipo, até um orgasmo. Tem um orgasmo, né, cara? Os caras se tremem, né? Já viu o Frank, oh my god! Oh, wait. Are you Frank? Oh my god, my friend's not gonna be on! Oh, Hell e Léo, vocês sabem resolver um problema? A gente tá o dia inteiro passando o cerol, então a galera tá toda no ar, escondida dentro das bases, deitada no chão. Vamos invadir uma base, vamos. Só vamos combinar uma coisa, galera. A SUV preta aí, cara. Galera, não desce assim, né? Que pode meter bala em vocês, né, velho? Sim, sim. Vou estar mirando no cara, vocês vão descendo no carro pra vocês, hein? Outra coisa da SUV preta que eu tenho que avisar é no meio da treta. Tem player, aqui. Tem player aqui, né? Aí, Felipe, fica ligado. Tá lá em cima no corpo aqui, do bombeiro. Aqui, lá no aqui, andar. Aqui, vai, Felipe, mete bala. Tira aqui na frente, ó. Ai, tá com D5 pra mim, velho. Puta eu que pariu. Eu não vi o cara. Tá na entrou atrás, hein? Na reta aqui, ó, do lado da guarita, Felipe. Me busca. Boa. Ai. Morreu. Uia, quase pegou em mim uma barra. Sério? Me passando tracejado do meu quer lado. Quer ver que ele tem? Não, vambora, a gente não precisa de nada. A gente já tem toda a munição que a gente precisa. Até, nós temos até demais, eu acho. Player na frente, eu acho. Correndo. Vou te fatec aqui. Ah, travou aqui, cara, pra mim. Nossa, tá viu? Matou? Sei lá o que era, mas eu atirei. Tava se mexendo, eu atirei. Vamos atrás. Vê se o Kio contou pra ti, Léo. Pra onde contou pra ti que tu tá dirigindo o carro? Ele conta pro piloto, sei. Quando o Gunner marca. Acho que não. É, assim, não era player, ali não. No marcador não vai contar tô nada. Tô na costa aqui, vamos direto pra fechar. Bora. Ele vai contar lá na placa. Vamos parar em algum lugar, vamos andar. Porque se for ficar no carro eu não consegui pegar ação nenhuma. Vai ficar meio tenso. Tá muito D-Sync. Não, é por causa da stream não, é porque tá rolando muito D-Sync. Se ele não tivesse rolando esse D-Sync, eu tinha mostrado vocês matando o cara. Talvez tenta trocar de carro. É, tenta trocar de carro. Porque você não pilota, né? Você pilotar não vai ficar a D-Sync. Faz sentido. Pilota você. Pilota aí. Meu, vai explodir o carro. Nossa, tá chegando em mim. Anda. Tipo, getting drunk. Ah não. Puta susto, nem vi que tinha um chimpanzé aqui do lado. Ó, isso aqui que é ostentar, ó. É, exatamente. Matando zumbi com munição de acho que é pra ir. Onde você quiser, cara. Onde tiver estrada, vai seguir. Vamos buscar o Hell primeiro. O Hell tá onde? Enxerga. Ah, vamos lá pegar o Hell. Desce aí, vai lá pros apartamentos. Mas pra quê? Pra gente buscar, pô. Mas aqui eu tô seguro. Você tá vendo o movimento? Você vê o movimento aí, tanto pra nós. Monopólio isso? Olha um carro aí, ó. Já explode. Caralho! Que merda, velho! Não, bateu velho! Carro, eu bati o carro desintegrou. Tá, Breno, tem um caminhão aqui, um caminhão ali na frente. Não, só o Léo morreu. É, tem um caminhão ali na frente, ó. Estourou um pneu aqui. Pega só a chave do meu. Quer dar uma olhada no caminhão aí? Chave do helicóptero. Só pega só a chave no meu corpo, só. Deixa eu ver se anda. Tem roda aqui no carro, né, SUV? Acho que anda. Só tá faltando uma roda nesse caminho. Tá faltando uma roda aí, tem 5 rodas aqui. Não, tá faltando um monte de roda. É, mas tem 5 aqui. Tá faltando 2. Depois a gente vai ali na trade e compra, tem uns pretty case aqui. Tem todas as coisas do Léo aqui, velho.
Volta aí, galera. Só, não, só precisa pegar a chave, só que tá aí. Só a única coisa que eu quero. Faço questão. Vem correndo, Felipe! Não, mentira. E pegar, se puderem pegar minha M60 também com as munições, o resto, foda-se. O zumbi tava vindo, eu tive que abater ele. Eu tô relogando. Cara, mas o carro não foi, Felipe? Foi um toquinho só. Meu Deus do céu. Mas também é 160 km. Café Killer, isso aqui não é 10 horas. Isso aqui é mas eu não bati Epoch de frente, não, Banza. Eu bati tipo, tá, sabe, tu rela de lado assim? Aham. Ele não tava zoado já, não? Não? Não, tava todo verdinho. Vai voltar a buscar o Felipe lá? Volta. Não, vou ver o condomínio aqui. Tem 18 anos? Fechou. Não, tem 19. Ah, não, vai, então não quer fechou vender nada, a gente quer matar os outros. Anda aí os caras do Jeep aí. Então dá bota minhas coisas dentro do carro aí, ô. Daqui. Não, bota fogo no caminho ainda não. Por quê? Não, eu vou... Ah, velho! Meu Deus do céu! Eu dei uns 30 tiros. Pegaram as coisas. Eu só peguei a arma do Léo e 3 pentes, cara. Tá bom, tá ótimo. Pegou a chave, era o mais chave importante. Peguei também, chave. Tá comigo. A chave demorou, era o mais importante. Demorou. Pra eu não ter que voltar lá no meu cofre, lá no inferno. Banza, pega a chave aí, eu vou botar no carro. Beleza. Quem tá pilotando o Jeep? Faz assim, ó. Tá no gear do carro. Quem tá nesse outro carro camuflado aqui vai indo pro airfield, porque a CV é mais rápida. Não, é a mesma velocidade. É a mesma velocidade na então por que tu demorou? Não, é porque a gente foi pro outro lado. Eu tô perdido, eu peguei o caminho errado. Vambora. Quando a gente se. Balota aí, chegou. Eu peguei a grama. Ó, tem que fazer um alinhamento com essa merda nessa sua aqui. Tá jogando um pouco pra direita. Tem que fazer o quê? É a peso. Entendi, alinhamento, saneamento. Saneamento. Saneamento básico. Se eu acho que a SUV blindada ia ter que ir na frente, né? Mas tudo bem. Vamos atrás. Onde? Pega. Onde? Puta, eu tô de. Fui pro aeroporto. Quer? Passa por nós? Atira. Não, eu não tô ver vendo. Não deu. Vai atirando. Não tô vendo eles, cara. Calma, ali é o Jeep. A gente pega, vai estar no mato ali na frente, ó. Olha lá, ó, a poeirona deles lá, ó. É uma não, SUV aí, não. Camuflada? Aqui na frente. É. Foi a que fugiu daqui, maldito. Atira. Ixi, tem alguma coisa pegando fogo ali, velho. Chega. Nossa, ele veio entrar ali na frente. Vê se ele não caiu no mato, ele pegou direito ali. Ah, ele pegou fogo, merda. Matou o cara já? Morreu. Morreu? Será que ele morreu? Morreu. Dá uma olhadinha lá no mato então, lá, ver quem é. Pô, lá no aeroporto tem alguma coisa pegando fogo também, viu? É, eu acho que é um Foi heliclash, o carro que cara. A gente atirou lá. Mais uma SUV, viu? Chegou mais uma SUV armada agora, velho. É nóis. Começa a trocar tiro um com o outro aqui. O Buzz, eu tô aqui na sua base. Beleza, já vou ir pra tirar daí. Tá, ó, vamos pegar o Velker ali, ó. Vira à direita. Eu já tô entrando. Quem que era o cara aí? Do aeroporto já. Tô na área. Eu escutei alguma parada. Tá, sim, foi lá atrás. Vai pegar o cara então, eu vou lá pegar o Léo. Nós vamos pegar o Léo, pega o Velker aí, o Galo. O Galera, Galo. Algumas horas travar, porque eu tô no altitude. Eu tô aqui pelo dormitório, pelos últimos hangares aqui. Ó, o cara da SUV passa em Stars que a gente já pega o Galo ali e desce pra pegar o Léo. Quem que era? Psicopata. Morreu aí? Psicopata. É, foi ele mesmo. Psicopata. Tá à vontade de escrever no site. Ó, um carro ali, ó. Um carro lá na frente, sim. Azul, indo pra direita. Ele tá vindo pra onde? Pra estádio aqui? Não. Tá vendo o carro ali? Tô. Sim, ele vai parar o carro, hein. Não. Aonde? Onde que tá o carro? Bem na frente, ó. Bem reto. Pode atirar. User joined your channel. Rodou, filha. Isso pegou fogo, sai daí! Mas não morreu! Agora morreu! Deu combate log! Combate log!